Salve, salve, rapaziada! Marão aqui, trazendo mais um vídeo depois de tempos. E estamos aqui no Mortal Kombat 1 e bora voltar com aquela velha saga das torres clássicas, né? E como no MK11 a primeira torre que eu lembro que eu fiz foi com o Shang, então essa aqui vai ter que ser com ele também, então. Eu só acho que o Shujinko e o Shang velho é igual, mano, na moral. Eita porra, mano. Logo dois negão, bicho. Os caras... prior timelines, I held power. Not once did you put it to good use. Olha, skin da hora dos dois. Jax MK2. Rapaz, que saudade que eu tava das torres, hein. Eita, eita. Eita. Eita porra! O Jax matou o ano ali, mano. Cara, ele nem parece com o Geras, mano. Que bagulho. Eita. Opa. Ó, ó, ó. Receba. Não, eu que recebi. Você vai ver um combo muito louco agora. Tá? Porra! Peraí, o Shang é tão foda que agora ele dá pra roubar o fatality do oponente, mano. Pra frente, dois pra baixo, bolinha. Opa, acertei. Caralho, nem lembrei de usar o Shujinko, mano, porra. Shujinko agora é ativado no R1, então. A gameplay desse bagulho tá muito parecida com o MK11, só que em vez de o R1 ser o bagulho do cenário, é do Cameo. Ó que dupla boa. Tudo que eu preciso fazer é separar você da sua soul. Mais fácil do que feito, sorcerer. Ó, a skin do Kensha da... temporada. Round one, fight. Acho o Kenshin muito louco, mano. Oh, bate, rebate, bate. Eita. Muito longe. Caralho, o bagulho pegou, mano. Nossa. Coisa chique. Esse eu lembro que apareceu no trailer. Puta. Receba. Nossa. Receba. Tá. Pô, tem que lembrar do R1, mano. Fico esquecendo do R1. Opa, não. Ah.
Qual será que ele vai roubar? Ah. Vamos ver o outro. Eita! Eita, eita! Porra! Acertou! Essa dupla é uma das duplas mais da hora de jogar, meu. Dá pra roubar praticamente tudo dos outros. Sector. Porra, Reiko, eu acho da hora jogar também. Behind those eyes, you're still a scared little boy. Cease your mind game, Shang Tsung. Tô tomando um vinho aqui pra molhar as palavras. Inclusive uma cor que eu gosto. Ó. Eita. Aquele golpe parece o Shao Kahn. Eita porra. Esse golpe é muito bom, o cara não defende, mano. Será que tem brutality nisso? Pô, peraí, só ver se tem. Apertar a bolinha. Esse aqui deve ser o agarrão pra trás, né? Apertar a bolinha 4 vezes, agarrão pra trás. Vamos ver, né? Pera aí. A transformação não pode acabar. Aê, deu. Tá porra! Caralho, que foda. Eu não lembro de ter visto esse Brutality. Mais da hora quando você viu os bagulho pela primeira vez. Aí. Inclusive, o final do Shang eu também não vi então, porque o Shang é DLC, né? Aí eu comprei e nem tinha jogado a torre, então. Mas é mais da hora jogar em primeira mão, né? Eita porra. Espera aí, já entro. Eu tô reabastecendo aqui, pô. Meu cálice. Ufa, deu tempo. Oh, Kitana, me gusta. Eita porra. Olha! Ah!
Opa! Essa ruína. Olha! Pô, às vezes eu não sei se eu gosto mais do Shang novo ou do Shang velho. Isso! Olha que pena! Nossa, ainda bem que não pegou. Que medo. Porra, eu não lembro de algumas coisas. Isso aqui é do remédio, né? Peraí. Três pra baixo. Remédio. Ixi! Não saiu. Então, Fatality, cadê o Fatality? Atrás, desce pra baixo, bora. Isso. Mano, Fatality do Shang, muito bom. Fatality também. Que time foda. Olha, Kung Lao e Motaro, hein? Que dupla, meus amigos. Que dupla. Eita, porra, Rin e Goro. Olha, da Season 2. Da hora. Que golpe será que o Shujin rouba do Kung Lao? Eita. Caralho, a defesa tá em dia desse boneco, hein? Eita! Porra, não bate no chidico não, mano. Ai, caramba. Porra, pena que o Kung Lao aqui no 1 joguei muito pouco, então. Eu não manjo tanto igual no 11. Mas, pô, parece que o boneco tá bom, mano. Olha! Ele não tem mais teletransporte. Tá. Porra. Ó, oh, com chip. Opa, vamos ver se tem um brutality aqui. É to. Spin Circle. Provavelmente agarrou um pra trás, né? Tipo 360. Eita. Não acerta, não acerta. Ufa, com medo. Vamos pra trás. Parece me bater. Caralho, escapou. Tá acabando a aproximação. Ufa. Aqui eu viro de novo. Falei. Certo. Acertei. Ufa!
Ainda bem que não foi à toa. Ficou muito puto se tivesse ido pro outro round ainda, porra. Senão o vídeo não fica dinâmico. Caralho, vai ter uma mirror match lá em cima, mano. Que da hora. Pensei em fazer aquela torre de 6, mas porra, esse time aí eu gosto de jogar então. Caralho, que skin da hora do Fujin, mano. Fujin não, do Rain. Cores também. Rapaz, eu gostei. Right. Now your skin is mine. Parece um poneglyph. Eita porra, quem conhece um piso? Oh shit, Rain. Eita, chuva. Esse aqui é o zone infinito. Aí o cara por cima. Eita! Susto! Nossa, pegou na. Nossa! Parece Ramu do Final Fantasy. Olha! Como que faz aquele escudo lá, né? Da hora aprender a jogar com vários bonecos com chão. Olha! Tem outra magia. O bagulho era boss chip. Melou chip pra trás. Melou. Eita, que combinho bom! Respeito. Não, não vou gastar. O remédio 3 para baixo. Eita, Rain, não mata não. Eu tô com uma. O da hora que o velho fica de roxo, igual o do TMK1 mesmo, né? Muito bom, mano. Essa skin é muito boa. Essa cor, né? Então. A primeira. Segunda também. Aí, acertei. Flawless, hein? Foi? Brutality. Shang Tsung wins. E? Eu achei que tinha sido Flawless Victory. Deve ter tomado algum tipo de damage. Mirror match. Qual vai ser a cor? Será que é amarelo? Provavelmente, né? Olha! Sizoth! Pequeno spoiler, tem dois Shangs na história. Muito bom. Eita! Eita!
Olha, são iguais, mano. Nice throw. Putz, eu tomei. Nunca subestime, né? Muito bom, mano. Final round. E o canoto. Segura quadrado. Caveira no ar. Receba. Professor Hojo. Rapaz, só botar o óculinho. O óculinho. Aí vira, mano. Ó, chegamos já no Final Boss. Que da hora, mano. Aí esse é o Shang do 11. Esse outro. Titans aren't so easily killed. É isso que a gente tá jogando, eu não tenho certeza então. Não lembro agora. Provavelmente é o novo mesmo. Aí esse é o que disputou o bagulho com o Liu Kang lá no. Olha o Conchi de Kenner, que da hora. Receba! É foda. Que luta de respeito. Olha. Pegou, né? Pegou, né? Eba! Eita! Vai ter que ser o golpe do Fujinko então, hein? Não, errei. O segundo foi. Ele rouba a single fireball do Shang.
Interessante. Pô, essa Final Scene eu já vi várias vezes, mas não deixa de ser bom. É que offline eu joguei com os outros personagens, então. Eita. Volte para Mako. Energy. Porra, contemple agora o final. After escaping Leichin Prison, I was hounded by the Imperial Police. I needed a place to hide and to recuperate while I plotted the best way forward. I knew the remote canton of my youth would be perfect. To escape capture, I traveled by sea. Little did I know that a gargantuan storm was brewing. My tiny craft was smashed apart. I closed my eyes, waiting to drown, hoping that the Netherrealm wouldn't claim my soul. But when I reopened them, I found myself not in hell, but on a deserted island. From its ruins, I could tell that great sorcerers had once lived there. In the caves beneath the ruins, I found what I can only describe as a well of souls. Once I learn how to wield its power, I will become invincible. Rapaz. Eu não gostei. Eu acho meio. Rapaz, que final bom, mano. Que final foda. Bom. Começamos muito bem a nova saga das torres clássicas no MK1. O negócio é o seguinte. Se tu viu o vídeo até aqui, essa porra, deixa um like aí. Se tu não é inscrito ainda nesse canal, se inscreve aí nesse caralho. É, nós estamos juntos. Tchau, obrigado.